No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a confeccionar a casquinha do ovo de Páscoa, aquela que você pode rechear e comer de colher. Se você já assistiu o vídeo anterior, vocês já sabem os materiais que eu vou utilizar, né? Mas eu vou mostrar aqui por alto o que eu vou utilizar agora. Você vai precisar de chocolate para derreter, para formar as casquinhas. Se for chocolate fracionado, não precisa da temperagem. Mas caso não seja fracionado, você vai ter que realizar a temperagem do chocolate. Na embalagem vai me informando a temperatura que ele vai alcançar e o tempo. Forminhas, da sua preferência. Nesse caso, estou usando forma de para ovos de 250 gramas. Uma panela com água para poder fazer o chocolate derreter. Espátula para mexer o chocolate e uma colher para poder colocar o chocolate nas forminhas. Então agora vamos derreter o chocolate. Agora nós vamos derreter todo esse chocolate aí em banho-maria. Pode também ser derretido no micro-ondas, mas como eu ainda não tenho micro-ondas, eu derreti ele em banho-maria mesmo. Então, pessoal, com o auxílio de uma colher, você vai pegar o chocolate derretido e distribuir dentro da forminha. Após isso, vai girando em movimentos circulares até preencher todo o formato do ovo de Páscoa. Não se preocupem se o chocolate escorrer um pouco pelas bordas. O importante é que não falte. É mais fácil você consertar e passar do que o que faltar. Tá vendo como fica? Totalmente preenchido. Não pode ficar nenhuma bolinha de ar e nenhum espaço vazio. Vai girando, girando, até que seja todo coberto. O que sobrar, coloca no recipiente de volta. Sempre vai ter uma sobrinha, né? Porque o bom é você colocar mais. Não quer ficar toda hora voltando e preenchendo. Agora você coloca no outro recipiente aí. E faz o mesmo processo. Girando, girando, até encher todo o formato. Tá vendo? Fica a sobrinha no meio. Vai girando, girando, até preencher toda a forminha. E quando você vai girando, o chocolate vai esfriando e vai dando uma melhor cobertura para sua casquinha do ovo de Páscoa. Sempre lembrando, deixe passar. Só não deixe faltar. Porque é muito mais simples consertar o que passa. Olha lá a sobrinha no meio. É muito mais simples consertar o que passar ali daquelas bordas do que o que faltar. Então não tenha medo de escorrer um pouquinho. Só não deixe ficar sem. E vai lá e coloca o excesso dentro do recipiente de volta. Agora, vocês podem colocar novamente, né, para fazer uma camadinha mais grossa. E é o mesmo processo, vai girando, girando, girando. Porque enquanto o chocolate estiver esfriando, ele vai deixando a sua casquinha mais uniforme. O chocolate vai se depositando ao longo desses movimentos circulares aí. Com a ajuda do resfriamento do chocolate. Aí eu coloquei mais um pouquinho na outra também, para ficar as duas iguais. E continuei o mesmo processo. Coloquei a sobrinha no recipiente. Pronto, agora que as duas formas estão preenchidas, tá vendo? Totalmente preenchido, sem bolinhas de ar, sem nenhum espaço vazio, com as bordas preenchidas,
passando um pouco, mas não pode estar faltando. Você vai continuar mexendo e depois você vai colocar no freezer para poder congelar. Agora, né, já retirei as casquinhas do freezer. Veja que a coloração já mudou, tá um pouco opaca. E agora eu vou desenformar. Coloca assim, virada para baixo. A primeira saiu com muita facilidade. Já a segunda ficou um pouco presa. Aí vai fazendo leve pressão no centro da forma, apoiando o restante dos dedos nas extremidades da forma. É só uma leve pressão, gente. Por mais que esteja difícil de soltar, não ponha muita força no centro, senão vai rachar a casquinha. Vai quebrar. Pronto, saiu. Fica lisinha, lisinha, como vocês podem ver. Evitem também pegar nessas casquinhas, né, sem luvas, porque vai ficar as impressões digitais. Eu não usei luvas porque aqui vai ser para consumo próprio, então eu não me incomodo de ficar as digitais nelas. Então você pode rechear esse ovo, ou você pode juntar as duas partes, né, e vender como ovo tradicional. Então, ou você recheia uma parte dela e vende como ovo de colher, ou junta as duas partes. Fica a seu critério aí como é que você vai fazer a venda desses ovos, ou consumir mesmo, né? Assim, tá vendo? E continuando aí a saga dos ovos, agora nesse vídeo você vai assistir sobre os recheios. Vou estar confeccionando recheio de leite ninho com cobertura de paçoca, de brigadeiro com cobertura de Oreo e sensação, que eu vou colocar uns morangos em cima. Para o recheio vocês vão precisar de 2 leites condensados, 2 colheres de Nesquik, 1 creme de leite, morangos para decorar, Oreo, biscoito Oreo para decorar. Esse chocolate vai junto com o condensado, vai fazer, que nós vamos fazer um recheio de brigadeiro. Para o recheio de leite ninho, 2 colheres de leite ninho em pó e aproximadamente 2,5 colheres de manteiga para fazer o recheio de brigadeiro e de leite ninho e de sensação também, que também vai manteiga. E aqui estão as paçocas que estão em cima. Então vamos pro fogão. Então, gente, nessa panela já tem um leite condensado. Agora eu vou acrescentar 1/2 caixa de creme de leite. Aproximadamente 1 colher de margarina. Vai mexendo. Agora eu vou colocar o chocolate. Esse aqui vai ser o recheio de brigadeiro. Esse recheio você vai deixar num ponto de brigadeiro mole, não aquele ponto para as bolinhas. Vai deixar. Aí, já vou parar. Já dá pra ver o fundo da panela aqui, ó. Se eu continuar, vai ficar muito duro. Não vai dar pra encher. Pronto, liga o fogo. Põe na geladeira até dar uma esfriada. Porque se você for rechear assim quente, vai derreter a casquinha. Então, deixa esfriando. Para o recheio de leite ninho, vou usar apenas 1/2 lata de
meia caixinha, na verdade, de leite condensado. Vou acrescentar 1/4 do creme de leite, né, que foi a metade da metade que sobrou. Vou acrescentar 2 colheres de leite ninho. Uma colher de margarina. Pode ser até menos. Eu vou mexer do mesmo modo do brigadeiro. Vou esperar dar o ponto do mesmo modo. Nem muito duro, nem muito mole. Vou colocar também na geladeira. Vou esperar esfriar. O mesmo jeito vai ser o recheio de sensação. Uma caixa, na verdade, de leite condensado. O restante do creme de leite. As 2 colheres de Nesquik e a margarina. Mexe até dar o ponto e leva para a geladeira. Então, gente, agora os recheios já estão prontos. Uma dica que eu tenho para vocês é quando forem fazer o recheio de leite ninho, tomem bastante cuidado porque ele queima muito rápido. Então, aqui está o recheio de leite ninho, de brigadeiro. E o de morango que eu fiz com o Nesquik. Vamos começar a recheá-los. Aqui estão minhas casquinhas. Bom, nessa fase eu vou começar a rechear os ovos de chocolate. Esse primeiro é brigadeiro comum. Vai recheando ele com a ajuda de espátula, colher ou bico de confeiteiro. Ele vai ficar assim, todo preenchido. Como cobertura eu utilizei biscoito Oreo picado. Agora eu recheio de sensação. Primeiro eu coloquei o brigadeiro que eu usei no recheio anterior. E agora eu tô colocando esse brigadeiro que eu fiz com Nesquik, que é sabor morango. Vai regularizando toda a superfície. E agora para a cobertura eu vou utilizar morangos, que foram partidos ao meio. Esse ficou assim, é bem simples. E o último ovo eu vou rechear com brigadeiro de leite. Do mesmo modo dos anteriores, vai preenchendo aí todo o ovo de Páscoa com o brigadeiro, sem deixar nenhum espaço vazio. Vai arrumando direitinho. Regulariza também a superfície para ficar bem lisinha. E para a cobertura eu vou utilizar a paçoca, que eu no pacotinho mesmo esmaguei ela. E agora é só polvilhar em cima. Com a ajuda do cabo da colher, eu vou dar uma espalhada nessa paçoca. E esse ficou assim. Agora eu vou mostrar como eu montei a caixa. Bem simples. Ela já vem toda marcada onde é para ser feita as dobras. Então é só ir dobrando mesmo. Tá vendo? Primeiro você monta a parte que apoia o ovo. Agora é a parte que põe em cima da caixa, é transparente para que possamos ver o ovo, né? Ela tem um encaixezinho nas bordas, que é bem simples, é só você encaixar mesmo. Pronto, tá montada a parte de cima. E agora a base, né, da caixa. É só dobrar lá nas marcações. É bem simples. Pronto, depois de todas as dobras serem feitas, vocês colocam essas asinhas pra dentro. Aí envolve as extremidades, as 2 primeiras extremidades, nessas abinhas. E depois as outras 2. Pronto, vai prendendo ali, ela mesmo se fixa. Se ficar um pouco solta, não tem problema. Quando você colocar essa base aí, ela não vai deixar a caixa se soltar. Para prender a colher, eu utilizei essa fitinha metálica. Apoia a colher, põe a fitinha e dá um giro para prender. Pronto, é só colocar em cima da base. Agora você coloca o ovo em cima.
E uma dica que eu tenho é: sempre compre a caixa menor para o tamanho do ovo, porque senão fica assim, folgado. Eu não gostei. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que gostem e deixe seu curtir.